Roger, Roger. Speed, speed. Oh. Ah. Vamos lá, que deu Nino, que deu Nino. E aí, estamos dos últimos? Tá bom. Tá. Temos que correr. Isso, corre também. Boa. É. Cara, eu faço também 8, às vezes eu faço mais. 6, 4, 6, 8 gotas. É. 6, 8 na quarta, 8 na sexta. E daí faço um pedalzinho. É. Manter, né? É. Eu não quero treinar isso não, cara. Você vai no pedalzinho lá? Speed tá indo? Não, é Speed tem. Ah, eu trabalho. Né? Ah, trabalho. Não, mas tu vai correr a pé. Eu sei. Domingo eu trabalho, né? Ah. Eu passo a largada da prova e da esporte.
Ah, tá. Tá. Ah, você trabalha. É, eu sou staff lá. Ah, tá. Então isso eu fiz com a ambulância, o resgate, você viu aquele espinho que fica lá? Sei. Eu nunca fui lá, só vi foto só que o Fernandão me deu. Eu gostei. Aquela foto lá fez. Ó, Aquela foto que você tirou nossa lá na curva lá, fez Ricardo. sucesso. ela foi. Viu? Falei pra você que ficava legal? Boa. Todo mundo comentou, né, cara? Tem muita gente que não comenta aí, né? Tem muita gente que não comenta, mas vê, né? Pedal da Várzea! Uhul! Caraca! Bom, Marcelo, aqui na trilha, botando a várzea, aqui nas estradas e cidades. Ô Marcelo, aqui na trilha da Calbike, boa tarde, e aí? Que é o último, é o Ricardo. Olha o carro. Desculpa. Oba! Ricardo é o último.
Quase, quase, quase! Tá no filme! Não, tá desligado. Desligou. Hã? Ah, mas também o Roger não parava, pô. Ele veio 3 vezes e voltou o triângulo. Ai, que Ai, a idade pegou.